Tem agora na página e não quer filmar essa parte com as marcas. Isso é o YouTube, tá? O YouTube tá com esse. Ah, coisas daqueles direitos que falam deles, né? YouTube, né? É só por esse segundo treino. Mas aí, se está. Nossa. Está aí. Está aí no armamento. Sim. Isto é ser espetacular, querido. Eu pedi o ministro para mandar para lá. Aqui para lá? Sim. Eu depois vou arranjar isso por coisa para o correio. Tens aqui, ok, tem aí o transportadorzinho. Está tudo aí. Ok. Ok, sim senhor. Está inteirinho? Condições. Em condições?